Professora Valdiana Gomes, leitura e interpretação textual para vocês. Vamos iniciar mais uma videoaula. E antes de irmos para a indicação da nossa agenda, nós iremos fazer a nossa acolhida. E eu trago para vocês essa oração em forma de reflexão. É o Senhor que me convida a pôr meus sonhos em suas mãos, liberando para sempre o grilhão que os prende, submetendo-lhe para sempre meus planos, depois para termos certeza de que eles não nasceram de homens. Deus envia o fogo que os reacende, para que eu saiba em meu coração o que o olho não pode ver, que o sonho nunca morre. Então, é com essa oração, com esse sentimento, que a gente começa a nossa videoaula de hoje. Espero que vocês estejam bem, que vocês possam alimentar essa esperança viva no coração de vocês, do amor, da esperança e da fé em Deus acima de tudo, certo? Então, vamos agora, como de costume, à indicação da nossa agenda. Então, nós temos a nossa acolhida, que nós acabamos de fazer, né? Nosso acolhimento. E vamos para a correção de atividades, que é o PDF, o cartoon, certo? Seguida, a gente vai para o módulo 3, gênero reportagem, resolução de atividades. A gente vem também com coesão sequencial, tá certo? Resolução de atividades da página 20 a 22, tá bom? E essa coesão sequencial, deixa eu pegar aqui, ela está presente também na nossa, no nosso módulo 3. Módulo 3. Vamos aqui pegar. Rapidinho. Só para a gente poder contextualizar de fato, né, a indicação da nossa aula de hoje. A gente começa na página 15, né, em seguida vem essa coesão textual localizada na página 20 a 22, que vai ser a indicação de atividade. Então, vamos começar a correção, né? Eu acho que vocês devem lembrar, esse TD, ele foi compartilhado para vocês, tá certo? Ele foi compartilhado no grupo, né? Ele diz assim, primeira questão, observe os personagens desse cartoon e perceba o que elas estão fazendo. Aqui você vai precisar fazer a leitura de imagem, certo? Vai precisar se atentar às informações, tá bom? Então, a primeira pergunta, né, ele diz isso. Pede isso. Observe as personagens desse cartoon e perceba o que eles estão fazendo. A orientação de que vocês não copiassem perguntas e respostas, mas que anotassem somente as respostas, tá certo? Para facilitar, né, esse desempenho de vocês. Aí, item A. O homem de terno preto está entrando ou saindo de casa? Justifique com elementos do cartoon. Aí você vai observar, né? Que ele, você vai dizer que ele está entrando, tá certo? Pode-se ver que a porta está sendo mostrada pelo lado de fora, como atesta a campainha no lado esquerdo da porta. Então, a gente consegue fazer essas observações, né? Ó, ele está entrando, olha, veja bem. Pode-se ver que a porta está sendo mostrada pelo lado de fora, como atesta a campainha no lado esquerdo da porta, tá bom? B. O cachorro, portanto, está dentro ou fora de casa? Fora, né? O cachorro está fora de casa. Pode observar aí, né? Não causa nenhuma dúvida, ele está do lado de fora, certo? Segunda. O cartoon não fez uso de palavras, certo? Apenas disso, há dois balões que supõem uma fala do homem de terno preto. A. O que você acha que o homem disse ao cachorro, né? A gente acha que ele prometeu um osso, né? A indicação é de que ele tenha prometido um osso. Como o cachorro fica depois desse comentário? Fica contente, né? Eufórico, né? Feliz, certo? Observe a sequência de cenas após o contato do homem com o cachorro. Perceba também as alterações de movimento do rabo do cão. O que a repetição de cenas sugere quanto ao tempo transcorrido? Né? Que o cachorro, ele esperou muito tempo. Ele esperou por demais, não é verdade? B. O que a alteração do movimento do rabo do cachorro informa quanto ao seu estado de espírito? O cachorro vai perdendo alegria, né? Até ficar totalmente desanimado, certo? 4. No último quadro, o cachorro deixa a porta e passa por um painel cheio de cartazes. Por que ele se retira da porta? Desistiu de esperar, né? Pelo homem que não voltou. Esperou, esperou, até que desistiu.
é o homem dos cartazes e que tipo de propaganda eles vinculam, né? Quem é esse homem? É o homem que lhe prometera os cartazes veiculam propaganda política. Quinta. Indiretamente, há uma relação entre os cartazes e a situação ocorrida entre o homem e o cachorro. Qual é a profissão do homem? Ele é um político, né? Profissional. Segundo, a quem o cachorro corresponderia na vida real? Ao povo, né? Segundo a visão do Cartoon, por que ele não cumpriu a promessa feita ao cão? Sendo político, como é habitual, não cumpre nunca suas promessas. Verdade? D. Implicitamente, o que se pode supor do futuro profissional desse homem, se eleito? Ele será mais um político irresponsável, que faz promessas durante a campanha e depois de eleito esquece o povo e não cumpre o que prometeu. Verdade? O tema do Cartoon é esporte de inverno, fenômenos naturais, política internacional, maus-tratos dos animais. Né? Então, a gente marca aí os fenômenos naturais, né? Coisas que acontecem naturalmente, tá certo? A sétima questão pergunta qual a finalidade desse Cartoon. Informar sobre um acontecimento de caráter jornalístico? Informar sobre um tema polêmico utilizando argumentos? Despertar sensibilidade artística e criativa? Chamar atenção para um aspecto da vida contemporânea? Item D. Né? E a oitava, o Cartoon. Faz somente uso da linguagem não verbal? É um gênero de esfera jornalística que só contém elementos da linguagem verbal, aborda temas variados e critica determinados aspectos da sociedade por meio do humor e ironia, trata exclusivamente de temas políticos, só faz uso da linguagem formal? Não, a gente tem aí como resposta C. Aborda temas variados e critica determinados aspectos da sociedade por meio do humor ou da ironia, certo? Então, a gente apresentou aí para vocês a correção, né, desse TD, tá certo? E a gente vai agora para, conforme a nossa indicação para o módulo 3, tá bom? Módulo 3 é reportagem. Mas antes de irmos, né, vamos para a indicação da nossa agenda. A gente tem aí o gênero reportagem, tá certo? É um outro gênero jornalístico com finalidade informativa, habitualmente é o desenvolvimento de uma notícia. O tema tem atualidade, mas pode não ser um acontecimento do próprio dia, elaborado a partir de informações e depoimentos, testemunhos recolhidos pelo jornalista. No local dos fatos, o jornalista desloca-se ao local e vê, ouve, sente, né, a própria notícia. Tem uma estrutura semelhante, né, à reportagem da notícia. Tem um título curto, que não deve ser uma frase, exemplo, tempo difícil para sapateiros. Pode ter um antitítulo e subtítulo, né, opcional. Tem um parágrafo, guia, leite, né, que funciona como avanço do tema. Pode ter uma caixa com curiosidades sobre o tema ou mais informações sobre o tema da reportagem. O desenvolvimento é um texto longo que pode conter narração, descrição, depoimentos e citações, tá bom? Aí, para isso, a gente retoma lá, né, módulo 3, módulo 3, e a gente vai fazer essa resolução com vocês agora, da 15 a 19, certo? A seguir, você vai ler uma reportagem. Esse gênero textual pode apresentar diversos assuntos, inclusive os que geram reflexões sobre um problema ou um fato importante que está acontecendo na sociedade. É importante, né, a gente chamar a sua atenção para essa tipologia, né, essa informação desse gênero textual, tá certo? Por quais tipos de reportagem você mais se interessa, né? Então, cada um aí vai pensar qual o tipo de reportagem que mais interessa e dizer por quê, né? Ao ler o título da reportagem, observar a fotografia que acompanha, você consegue imaginar o assunto de que ela trata? Né? Você vai dizer que trata de concentração da desigualdade de riqueza da população brasileira. Né? Então, você vai fazer menção a essa situação, tá bom? Aí nós temos: seis brasileiros concentram a mesma riqueza que a metade da população mais pobre. Né? O estudo da Oxfam revela que os 5% mais ricos detêm a mesma fatia de renda que outros 95%. Mulheres ganharão como homens só em 2047, os negros como os brancos em 2089. Jorge Paulo Nemin, Josefa, Marcel, Carlos Alberto, Eduardo, Emílio são as seis pessoas mais ricas do Brasil.
Eles concentram juntos a mesma riqueza que os 100 milhões mais pobres do país, ou seja, metade da população brasileira, 207,7 milhões. Esses 6 bilionários, se gastassem R$ 1 milhão por dia juntos, levariam 36 anos para esgotar o equivalente ao seu patrimônio. Foi o que revelou um estudo sobre desigualdade social realizado pela Oxfam. A gente vê aí, certo? Vamos continuar a leitura na página 16. O levantamento também revelou, seria interessante que você acompanhasse comigo, né? Pega seu módulo, ainda dá tempo, página 16. O levantamento também revelou que os 5% mais ricos detêm a mesma fatia de renda que os demais 95% da população. Além disso, mostra que os super ricos, 0,1% da população brasileira hoje, ganham em um mês o mesmo que uma pessoa que recebe um salário mínimo, R$ 937. Cerca de 23% da população brasileira ganharia trabalhando por 19 anos seguidos. Os dados também apontaram para a desigualdade de gênero e raça, mantendo a tendência dos últimos 20 anos. Mulheres ganharão o mesmo salário que homens em 2047, enquanto negros serão equiparação de renda com brancos somente em 2089. Segundo Kátia Maia, diretora executiva da Oxfam, a coordenadora de pesquisa, o Brasil chegou a avançar rumo à correção da desigualdade nos últimos anos por meio de programas sociais como o Bolsa Família, mas ainda está muito distante de ser um país que enfrenta a desigualdade como prioridade. Além disso, de acordo com ela, somente aumentar a inclusão dos mais pobres não resolve o problema. Na base da pirâmide houve inclusão nos últimos anos, mas a questão é o topo disso. Ampliar a base é importante, mas existe um limite. E se você não redistribui o que tem no topo, chega um momento em que não tem como ampliar a base. Explica. Neste ano, o Brasil despencou 19 posições no ranking de desigualdade social da ONU, figurando entre os 10 mais desiguais do mundo. Na América Latina, só fica atrás da Colômbia e de Honduras. Para alcançar o nível da desigualdade da Argentina, por exemplo, o Brasil levaria 31 anos. 11 anos para alcançar o México, 35 o Uruguai e 3 o Chile. Mas para isso, Kátia Maia propõe mudanças como a reforma tributária. França e Espanha, por exemplo, têm mais impostos do que o Brasil. Mas a nossa tributação está focada no mais pobre e na classe média, explica ela. Precisamos de uma tributação justa, rever nossos impostos de renda, acabar com os paraísos fiscais e cobrar tributos sobre dividendos. Outra coisa importante, segundo Kátia Maia, é aproximar a população desses temas. Reforma tributária é um tema tão distante, tecnocrata, que as pessoas se espantam com o assunto, diz. A população sabe que paga muitos impostos, mas é importante que a sociedade esteja encaixada nesse debate, para começar a pressionar o governo pela reforma. A aprovação da PEC do teto de gastos, de acordo com Kátia Maia, é outro ponto importante. Para ela, é uma medida que deveria ser revertida, caso o país realmente deseje avançar na redução da desigualdade. É uma medida equivocada, diz. Se você congela o gasto social, você limita o avanço que o Brasil poderia fazer nesta área. Para ela, mais do que controlar a quantidade do gasto, é preciso controlar o equilíbrio orçamentário e saber executar o gasto. Tá? Então, a gente vai aí para a página 17, tá bom? Aí nós temos a interpretação oral e pergunta: qual é a sua opinião a respeito do assunto tratado na reportagem? Comente com os colegas e o professor. Então você vai dizer que eu gostaria que vocês dissessem sobre o assunto. O que vocês pensam do que foi lido, né? Aqui na página 17, ainda tem a continuação do texto que diz assim, ó: além das questões econômicas, o cenário político também é importante nesse contexto. Estamos atravessando um momento de riscos e retrocessos, né? Os níveis de desigualdade no Brasil são inaceitáveis, mas mais do que isso, é possível de ser mudado, né? E a gente vai para o segundo ponto. O assunto que você havia imaginado se confirmou na leitura da reportagem, né? O que vocês acham? Aí você compara, volta lá do texto, compara com as observações presentes, compara com a linha fina que é colocada lá no início da reportagem, e você faz a sua opinião contextualizada, tá certo? O que você entende por desigualdade social? Então, você vai ter que entender, né, que a desigualdade social é um problema presente em todos os países do mundo, né? E ele ocorre em decorrência da má distribuição de renda, tá certo? Da falta de um investimento na área social, né?
E essa desigualdade, ela ocasiona outros problemas, tá certo? Para a sociedade, como a falta de acesso à educação, a falta de capacitação, a dificuldade de acesso aos bens culturais e históricos. Então, e vai interferindo em situações básicas, como alimentação, higiene, tá certo? Vamos lá. A reportagem abordou a desigualdade como um problema de nosso país. Você se lembra de outros problemas sociais que afetam o Brasil? Comente com os colegas quais atitudes poderiam ser tomadas para melhorar essa situação. Então, a gente tem violência e criminalidade, tá certo? Desemprego, falta de moradia, de investimento em educação e saúde, tá bom? E agora a gente vem para a interpretação escrita. Olha aí, o início da reportagem, né? Título, linha fina, light, LED, cita alguns dados relacionados à renda dos brasileiros. Que dados são esses, né? Seis brasileiros concentram a mesma riqueza que a metade da população mais pobre. 5% das pessoas mais ricas do Brasil têm renda equivalente à de 95% da população, tá certo? Informação sobre a diferença salarial entre homens e mulheres e entre negros e brancos, tá bom? Com que objetivo esses dados foram citados? Comprovar a tese de que a concentração de renda realmente existe no Brasil, além de evidenciar de forma ilustrativa a grandeza dessa desigualdade, tá bom? A reportagem cita as seis pessoas mais ricas do Brasil. Com que objetivo essa revelação é feita, né? Então, é para tornar a reportagem mais concreta, mais firme, além de ser uma informação atual, né? Para poder apresentar aí para as demais pessoas, tá bom? Agora a gente vai para a página 18. Olha aí. A reportagem traz informações obtidas por meio de uma pesquisa realizada pela Oxfam, uma organização com mais de 3 mil parceiros que atuam em mais de 100 países em busca de soluções para a pobreza e as desigualdades. Quem é Kátia Maia? Kátia Maia é diretora executiva da Oxfam e é coordenadora da pesquisa sobre a má distribuição de renda no Brasil, que gera desigualdade e problemas sociais. Segundo Kátia Maia, por que o Brasil começou a avançar em relação à desigualdade social? Porque houve a implementação de alguns programas sociais no governo, como o Bolsa Família. De acordo com a reportagem, por que esse avanço não é capaz de enfrentar a desigualdade no Brasil? Porque é importante não só a inclusão da população pobre, mas também a redistribuição de renda dos mais ricos. Qual é a principal mudança sugerida por Kátia Maia? Uma reforma tributária. Nas cidades brasileiras, muitas vezes a população carente de infraestrutura vive ao lado de uma parcela da população mais privilegiada, que tem melhores condições de vida. Considerando isso, responda às questões. A. De quem é a responsabilidade por garantir que os recursos sejam mais bem distribuídos para a população? Dos órgãos públicos, né? Ou seja, dos governantes, certo? Que ações você acha que poderiam ser realizadas para que a desigualdade social fosse amenizada, né? Equiparação salarial, certo? Diminuição do preço dos alimentos, do valor dos impostos para as pessoas menos favorecidas, né? Melhoria na educação, nos serviços públicos, reforma agrária, entre outros. A reportagem apresenta os depoimentos de Kátia Maia. Esse sinal de pontuação foi empregado para indicar as falas dela, as aspas, né? As reportagens geralmente apresentam o nome de seu autor, chamado repórter. Quem ou a repórter do texto lido? Explique como você chegou a essa resposta. A reportagem foi feita por Marina Rossi. É possível identificar o nome da autora da reportagem na referência ao final do texto. Bom? E aí a gente chega na página 19. Com base nas características da reportagem lida, assinale V nas alternativas verdadeiras e F nas alternativas falsas sobre esse gênero textual. Olha aí. As reportagens nunca apresentam a opinião do repórter, que deve se manter isento de expressão. Falso. Em uma reportagem, temos a figura do narrador, aquele que conta a história ao leitor. Falso. O gênero textual reportagem é um gênero jornalístico veiculado em diversos meios de comunicação. Verdade. No gênero textual reportagem, o repórter é quem apresenta e aborda temas sociais. Verdade. A estrutura do gênero textual reportagem é composta de título, linha fina, LED e corpo do texto. Geralmente, uma reportagem apresenta também intertítulos, que são os blocos em que o corpo do texto é dividido. A. Qual é o intertítulo da reportagem lida? América Latina.
Qual é a função do intertítulo em uma reportagem? Ele organiza as informações da reportagem, orientando a leitura para o que vai ser abordado em cada bloco do texto. A reportagem que você leu foi publicada em um site. Um recurso comum em textos digitais é o uso do hiperlinks ou hipertextos. Na reportagem lida, eles são reproduzidos em outra cor e sublinhados. A. Qual é a função dos hiperlinks em um texto digital? Dá acesso rapidamente a outra página ou arquivo ao ser clicado. É uma das sugestões de resposta. Que importância eles têm em uma reportagem? Dando acesso a outras partes do arquivo, eles levam o leitor a saber mais sobre o assunto do texto. E a gente termina, né, aí nessa página, dizendo que o gênero textual reportagem tem como finalidade apresentar informações com linguagem clara, simples e dinâmica sobre diversos assuntos, como os temas sociais, políticos ou econômicos da sociedade atual. Sua estrutura é composta de título, linha fina, né, corpo do texto e intertítulo, tá certo? Ela acompanha o gênero jornalístico e pode ser veiculada oitavo ano em jornais, televisão, internet, rádio, entre outros meios de comunicação, tá bom? E a gente encerra a nossa aula por hoje. A gente deixa aí como indicação para a resolução a coesão sequencial, tá certo? Está presente no módulo 3, né? A continuação da página 20 a 22. Então, na próxima aula, videoaula começa com a correção dessa atividade da 20 a 22 e faça as indicações da aula seguinte, tá certo? Um abraço carinhoso e até a próxima videoaula, se Deus quiser.